Oi? Oi! Ei, louco! Eu vou buscar aqui, ó. Vem, vem! Vai! Aê! Valeu, pescador! O bicho é um monstro! Vamos embora! Vamos sair, olha! Olha aí, pessoal! Tamanho do computador aí, olha. É grande, é um palmo, hein? Oxê, vai de palmo, pequeno. Vai. É isso aí. Pronto? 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 E aí, pessoal, estamos aí encerrando mais um vídeo. Cheguei hoje à tarde. Não tava batendo nada, tava batendo só siri. Olha o garoto. Três sirizão. Ele chegou depois. Três sirizão. Três sirizão. Aí ele pegou aqui o bag, começou a fazer bag, né? Depois não registrei. Pegou o cambuba também. Também não registrei. É, mas nem esperado aconteceu, né? Que ele pegou aquele roncador mais de pau. É isso aí, pessoal. Olha. Eu quero mandar um abraço aqui para dois inscritos que pediram para eu mandar um abraço. É o senhor Ailton Vieira, lá de Garanhuns. Meu amigo, forte abraço para você, viu? Bora, senhor Ailton. Que Deus abençoe. Oi, vocês aí que são inscritos no canal, pessoal, vocês são especiais. Vocês são importantes para mim, para nós, meu amigo. E aí? Que Deus abençoe vocês. É, senhor Ailton. Deus abençoe você e a sua família. Dá aqui um abraço. E a Bimael para ficar relaxado. Viu? Receba um abraço aí da Bimael. Quem disse a mim foi meu irmão Bimael. Manda um abraço para ele. Eu vou mandar um abraço para você, meu amigo. Aí o Pinheiro de Garanhuns. E mais um abraço também para seu Carmo, seu Carmo. O homem aí que me ensina a fazer esperado. É o melhor jeito. Que Deus abençoe. Manda um abraço para mim, amigo. Um abraço para todos nós, amigos pescadores. É isso aí, ó. Pessoal, quem não for inscrito no canal que tá passando aí, se inscreve, ativa o sininho das notificações. Não paga nada não, pessoal. Venha fazer parte da família Abimael Pescar e Relaxar. É isso aqui, ó. Cara, é no inscrito meu. Tá aqui pescando comigo hoje. E já batizou o nome dele aqui, ó. Carlos Corujinha de Praia.